Olá pessoal, esse é o canal João Antônio e os animais. Hoje a gente vai falar sobre os animais da fazenda. O primeiro que a gente vai falar é o porco. Eles são animais inteligentes e sociáveis. Eles são onívoros, eles comem qualquer coisa. Comem grãos, frutas e carne. Eles são inteligentes e curiosos. São animais de grandes portes e precisam de muito espaço para se mover e se movimentar. O segundo animal de hoje é a galinha. Elas são animais diurnos e elas passam o dia inteiro procurando comida e água. Elas precisam de muitos cuidados e precisam de abrigo adequado para se proteger do clima e de predadores. As galinhas podem ser treinadas para seguir comandos simples. Elas são animais diurnos e elas passam o dia inteiro procurando comida e água. Elas precisam de muitos cuidados e precisam de abrigo adequado para se proteger do clima e de predadores. As galinhas podem ser treinadas para seguir comandos simples. O terceiro animal é a cabra. Elas têm um jeito de escaladas incríveis, capazes de subir em árvores, rochas e outras superfícies íngremes. Ela tem os cascos adaptados para escalar, capazes de equilibrar em superfícies estreitas. Elas têm um comportamento divertido e travesso. Elas adoram escalar, pular e explorar. Seus pulos acrobáticos e suas habilidades de escalada podem ser bastante impressionantes e cativantes. O quarto animal é a ovelha. Ela é bem fofinha e peludinha. Tem de várias cores, branco e preto, marrom e cinza também. São divertidas e fofinhas. Podem ter comportamentos engraçados, como saltos, corridas desajeitadas e brincadeiras com outros animais. As ovelhas têm uma longa história de pastoreio com seres humanos. Elas são conhecidas pela sua habilidade de seguir um líder e se mover como um rebanho.
vacas dão leite, queijo, a manteiga e o iogurte. Elas são animais ruminantes. Elas regurgitam e mastigam o alimento de novo, porque elas têm o adjetivo digestivos especializado, com 4 compartimentos no estômago. As vacas são animais curiosos. Os bezerros são desajeitados e adoram explorar o mundo ao seu redor. Algumas vacas podem ser pastoreadas por cães treinados, e algumas são treinadas para realizar truques ou demonstrar habilidades especiais, como pular obstáculos, responder a comandos ou até mesmo pintar quadros com a ajuda dos seus cuidadores. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Muito obrigado por assistir. Deixe seu like e comentário. E se inscreva no canal. Tem mais vídeos sobre animais. Até o próximo vídeo. Tchau!